Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Família Agrocó. Hoje a gente vai estar mostrando para vocês, a gente vai estar limpando, tentando recuperar uma parte aqui da pupunha que foi afetada pelo vento. Vamos ver o que dá para aproveitar ainda, o que a gente perdeu ali, e vamos estar gravando, levando até vocês este vídeo. Não esqueçam de ripar nosso vídeo, deixar seu like, se inscrever aqui no canal, quem não foi inscrito ainda, quem caiu aqui de paraquedas, venham aqui fazer parte da nossa família, Família Agrocó, e acompanhar sempre a nossa rotina aqui na roça. A gente é um canal, que a gente é um casal que trabalha na roça e gosta de estar mostrando aqui o nosso trabalho, nossa vida aqui na roça, e um pouco também do nosso dias de lazer, também tem um pouco de vídeos assim, mas a maioria é do nosso trabalho aqui na roça. E venham para o vídeo de hoje. E não esqueçam de assistir ele completo, até o final. Isso ajuda muito o nosso canal a estar crescendo, a poder estar levando mais vídeos assim como esse para vocês. Hoje a gente vai estar fazendo, essa limpeza aqui, na pupunha. Outro dia a gente vai estar passando na parte do bananal. Quem acompanha nossos vídeos viu, que o vento afetou também a parte da roça das bananeiras aqui, nosso bananal. Então a gente quer estar mostrando para vocês. É algo assim que a gente não queria estar passando, mas tudo se dá um jeito, A gente tenta recuperar o que dá ali e logo a nossa roça está bonita de novo para estar levando os conteúdos para vocês. Meu marido já amolou aqui as ferramentas de trabalho. Vamos ver com que fica melhor, se vai com a foice ou com o facão. Até quisemos comprar um facão novo. E o nosso não é roubaram. Viemos trabalhar, sorte que tinha, cortar banana tinha dois. Um para cortar banana e um mais para pupunha, Aí viemos cortar banana aqui. Cadê o facão? Roubaram. Na hora a gente fica triste, fica meio nervoso, mas depois pensando bem, a pessoa que pegou de certo estava com muita vontade de trabalhar, pegou para trabalhar e um dia ele vai querer acabar, de certo vai devolver, A gente tem que pensar assim. É revoltante, Já estava com muita vontade de trabalhar. Então não é bom. Logo devolve. Diz que a marca para nós é uma das melhores marcas aqui. Essa é a marca Bisão. Esse aqui é o de 20 polegadas, é um dos maiores. Que para banana é bom assim. E tem o da Tramontina, que são as duas marcas melhores aqui, nossa. Mas eu ainda gosto mais dessa porque é o cabo de madeira, ele é um facão mais forte, Pega um corte bom. Tem outras marcas ali, mas não são muito boas. Então vamos começar. Testar o facão para ver se é bom. Deixa eu as folhas. As que estão quebradas, tem que tirar esses. E é nesse momento que a gente percebe todo o estrago feito pelo vento. Então, dá um trabalhinho, mas vai ficar bom. Vou estar subindo ali em cima. Ó, esse, ele ainda consegue recuperar esse de cima. O de baixo ainda vai conseguir brotar, será, amor? Esse aqui? É. Esse vai também. Mas ele fica bem frágil. Aqui, ó. Vou cortar.
É esse aqui. Não adianta, esse não. A cabeça perdida. Olha, já fica. Ó, esse já não dá mais para recuperar. Olha, ficou. Pode ser que ainda vai, mas ele já vai dar uma cabeça bem pequenininha. Não dá mais rendimento, né? Deixa eu ver se tá ali, gravando de perto. Assim tem que passar. Tudo. Vou levar um pedaço maior. Estragou bastante nessa área aqui. Fica pra cima. Pegar um carreiro e fazer. Deu certo fazer com o facão? É, se vai com o facão vai melhor aqui. Tem muito, né? De ficar, dar uma limpada, mas depois, ó, como depois vai ficar bom, vai ficar um pouco ralo, né? E vai assim. Tem que sempre cuidar, né, para não se cortar, porque tem que deixar a folha seca. Dá uma dó. Coisa que não precisava fazer, mas já que veio o vento, vai ter que deixar organizado de novo. Deixa eu subir ali em cima, mostrar essa parte de cima ali. Quase que eu caio aqui. Olhem aqui, aqui também teve bastante estrago, porque chegou a arrancar o pé, ó. Aí tem os brotinhos, né, que vão vir. Ali em cima mais um. Ó, chega a arrancar até com a raiz. Mas esse galho de árvore também veio com vento, né? Veio lá de cima do... Olha só. É até perigoso, né? Tá na roça. Tem que sair. Veio até esse galho, ó. Isso aqui veio lá de cima do mato.
Ó, mais um ali no chão. Não dá mais pra recuperar. Esse aqui é um que... Nossa, gravando de perto. Cadê esse aqui? Perdeu porque... Deixa eu mostrar aqui, ó. Essa aqui não tem mais recuperação. Onde que ela tava? Ela tava aqui, ó. Ela quebrou. Essa já é prejuízo mesmo. E é o miolo mole já, ó. Ela quebrou bem aqui, ó. Bem no... E ela quando quebra assim que ela já se passa, ela fica um cheiro bem ruim, bem forte. Essa aqui dá pra recuperar? Essa aqui vai vir. Então Ainda vamos tá. mostrar essa aqui, ó, então, pro pessoal. Só que Ó, essa ela aqui, não vai dar um rendimento muito grande, né? Ela já tá... ó. Ela vem aqui, esse broto, onde pode, né, tá recuperando ela. Mas como meu marido falou, né, ela não vai dar mais uma produção tão boa um pé assim. Mas para não perder totalmente, a gente tenta recuperar, né? Obrigado a todos que sempre acompanham nossos vídeos. A gente aqui, a família Agrocol, manda um abraço a todos vocês. A todos que mandaram mensagem ali no nosso vídeo, né? A gente mostrando aqui o prejuízo aqui das pupunhas. A gente agradece a preocupação de vocês, a todo o carinho. A todos que mandaram também mensagem para nós, perguntando, né? Como nós estávamos aqui com a roça. A gente demorou um pouquinho ali com vídeos, mas hoje estamos aqui gravando para vocês esta limpeza aqui. É algo da natureza, né? A gente que está assim na roça, a gente tem a plantação, a gente está a risco sempre, né? Mas nem tudo está perdido. Pegou uma área aqui também na nossa plantação, não foi toda, mas ainda dá para recuperar alguma coisa, como vocês estão acompanhando aqui no vídeo. E a gente agradece a todo o apoio de todos, ao carinho de cada um de vocês que sempre estão aqui fazendo parte da nossa família YouTube. E eu vou com a foice. Ele vai continuando ali com o facão e eu vou com a foice.
aqui, ó. Aqui vai ter que cortar, né? Uhum. Essa parte mais difícil, deixa mais quebrado assim. Aqui tá. A roça vai ficando vazia, parece fica aberta, porque a gente é acostumado, né, com os pés bem bonitos, cheio de folhas. Aí acontece isso. Como meu marido falou, né, é um trabalho que não precisava, né, estar fazendo, mas como aconteceu isso. Hoje vamos estar mostrando o resultado. Como ficou. Esses que estão mais grossos ali, que quebrou, daí eu tô deixando pra ele cortar, porque com o facão fica melhor. E ele já sabe, né, certinho onde cortar, pra ver se brota novamente. Esta foi toda a área que a gente já limpou. A gente vai estar terminando ali. Assim que a gente terminar, vou estar mostrando para vocês como ficou aqui a parte que a gente cortou todas as folhas aqui e recuperemos aqui nossa plantação aqui de pupunha. Agora a gente deu uma paradinha aqui para estar tomando uma água. E logo vou estar mostrando ali para vocês como ficou a nossa limpeza aqui na pupunha. Não esqueça de deixar seu like. E o facão tá aprovado. Muito bom. E o meu marido já retornou ali, já tá limpando mais alguns pés. E eu quero mostrar para vocês o céu como está lindo hoje aqui. Olha só. Bem azulzinho, não se vê uma nuvem. Tá lindo. Hoje amanheceu um dia bem frio, mas agora já está um tempo bem agradável. Vou estar ali mostrando mais um pouco ali como que ele faz ali, né? É difícil para subir aqui em cima. É bom Deus que depois. Picada. Olha que dó, né, gente? Mas fazer o quê? Nossa, aqui não sobrou quase nada. Mas ainda que não foi com toda a roça que pegou o vento, né? Mas logo está tudo bonito de novo. É esperado. Quem trabalha na roça sabe que é assim mesmo. Aqui tá bem bonito, tá limpinho. Claro que a gente tem que ir assim, né?
Aqui é o morro, gente. Ó, uma subida. Ficou bastante. Já dá pra notar, né, que a carroça tá ficando bem aberta, né? Bem poucos pés. Mas depois que esses pés aqui a gente conseguiu recuperar, eles brotar, daí já dá uma fechada e vai ser replantado daí algumas aqui também, né? Ah, é, aqui. Dá uma passada. Sempre vai caindo, fica doente. Quando fica mais ralo, a gente vai replantando. É, e tem alguns aqui que também tem uns brotinhos do lado, né, que vão estar crescendo depois. Deixa eu mostrar. Tá bem de folha aqui. Que nem esse aqui, ó. Esse aqui ficou sem pé nenhum, mas ele já tem um broto vindo ali, ó. Então aqui já não precisa replantar, porque aqui já vai vir brotos. Deixa eu ver esse aqui. Foi cortado. Vou aqui mostrar. Ah, esse aqui não sei se tem broto ao lado. Vamos lá mostrar o que o meu marido quer mostrar lá pra vocês. Deixa eu ir lá em cima. Esse pé foi cortado faz pouco tempo. Foi cortado reto. Olha o pedaço que já cresceu. Já tá vindo. Logo se vir filmar amanhã, ele já tá bem grande. Aqui, ó. Olha, gente. Aqui, ó. Ele já tá brotando mesmo. O miolo é igual um pé desse aqui. Esse aqui já dava pra cortar pra vender, né? Se cortar ele fora, que ficar só a cabeça, esse miolo aqui ele cresce mesma coisa, sem cortado. Ele cresce um tanto, amanhã ele tá um tanto assim o miolo fora aqui. É interessante. Mesmo não estando na terra. Ele brota. Aqui tá bem derrubado aqui, esse pedaço aqui também. Olha aqui, que ele pode ficar fundido, mas não dá para tirar toda a folha. Aqui até pegou um pouco geada também. Olha a folha como ficou queimada. Não foi muito, mas chegou a sapecar aqui, ó. Tem aqui, ó. Que queimou foi da geada. Mas não foi muito. Olhem a imagem aqui de cima, que linda. Dá tchau pro pessoal, amor. Que agora eu vou encerrar o vídeo. Meu marido segue ali trabalhando e eu vou estar mostrando aqui pra vocês toda a área que foi limpada. Parabéns para vocês que acompanharam até o final o vídeo. Isso é muito importante para nós, que ficaram aí até o final agora. Deixaram o seu like, preparo. Muito obrigado. Olha só. E eu vou mostrar aqui da área aqui que a gente passou. Deixa eu ir mais aqui na frente. Olha, gente, como ficou a roça. Não esqueçam de deixar um comentário aqui no vídeo. Ficou bem assim com poucos pés, né? Mas esses que estão com brotinho depois vai crescer. Esse foi o trabalho de hoje. E assim ficou. Depois de tirar todas as folhas, né, quebradas. E era necessário, né, precisar fazer essa limpeza aqui. E daqui uns dias, meses, não sei,
Quando estiver recuperado, a gente vai vir aqui gravar nesse mesmo local e estar mostrando para vocês toda a nossa roça aqui, como vai estar. A pupunha, ela tem uma parte boa que ela tem a brotação rápida, é bem acelerado. E a gente acredita que logo, logo a gente vai estar com a nossa roça bem bonita novamente, se Deus quiser. E agora eu vou estar virando para cá para baixo, aqui mostrando toda a nossa roça aqui de cima. E agora eu vou estar encerrando o vídeo, agradecendo a todos que acompanharam nosso vídeo até aqui. Um abraço da família Agrocó. Deus abençoe a todos. Até o próximo vídeo. Tchau!